Boa noite, meu caro telespectador. Estamos dando início nesse momento a mais um programa Frente a Frente da televisão Rede Vida, o canal da família. Este programa vai sempre ao ar às sextas-feiras, às 21 horas. Não perca esse programa, porque sempre trago pessoas diferentes de vários setores profissionais, etc. E hoje tenho a grande felicidade de trazer um grande pianista, Carlos Bonanni, que não somente é pianista no Brasil, mas também no exterior. Nós o convidamos para vir aqui do nosso programa. Aliás, ele já esteve no nosso programa duas vezes por ocasião do Natal. E uma das vezes foi no dia 25, às 11 horas da manhã, num programa belíssimo, que teve muita repercussão. Bonanni, bem-vindo e saúde o povo brasileiro. Boa noite, Dom Antônio. Mas que alegria ser convidado para participar do seu programa. Essa beleza, nessa beleza que é a Rede Vida. Boa noite, gente. Boa noite. Rapidamente, nasceu onde? Olha, eu nasci no interior de São Paulo, numa cidadezinha chamada Maracaí. E começou a aprender piano quando? Ah, desde 5, 6 anos, com meu próprio pai. Papai era pianista? Pianista e organista de igreja. Ah, também. Sempre, 60 anos da vida dele, tocando órgão nas igrejas, nos teatros, piano, violino, enfim, meu pai era. E o senhor começou a tocar em igrejas em que idade? Olha, eu me lembro, na Nossa Senhora dos Remédios, aqui no Cambuci, com 7 anos de idade, quando eu fiz a primeira comunhão, eu ajudei o meu pai a ensaiar a criançada que ia fazer a primeira comunhão junto comigo. Então eu ficava no órgão lá dando as notinhas, ele ensinando. Chegou o dia da querida festa, chegou a hora em que vamos comungar. O senhor lembra dessa? Que beleza! Né? Dessa canção. Maravilhosa! Enfim, bem... E depois o senhor andou dando aulas também? Sim, bom, aí com o passar do tempo, com os meus 10, 11, 12, eu fui para o seminário, né? Sion. Aí lá eu aprendi piano, enquanto eu estava lá com, me lembro do meu professor, padre José Chaves, de Sion. E ele... começou a me ensinar as técnicas e tudo. E na capela do seminário, eu também tocava órgão, eu ajudava o regente, né? E, quer dizer, a minha vida foi sempre... Música. Eu e um instrumento, né? Música. Bonanni, atualmente, o senhor está trabalhando onde como pianista? Olha, eu trabalho, por exemplo, no Círculo Italiano, aqui no Edifício Itália. Eu toco na Associação dos Delegados de Polícia do Estado de São Paulo. Lá tem um piano lindíssimo. Eu toco na hora do almoço, né? Para o lazer daquelas pessoas, né? Dos delegados, dos advogados. Um lugar maravilhoso, eu me sinto muito bem lá. E nas audições, nas festas, nos casamentos. No aniversário de Dom Antônio. No aniversário do Dom Antônio, que eu toquei, né? No dia 23, 22 de dezembro, né? E havia vários embargadores lá, não é verdade? Olha, que festa, hein? Que festa. Dom Antônio, onde Dom Antônio já é até uma festa. O onde ele está já é uma festa. É. Onde ele está já é. Quantos o aniversários ministro também seus? Esteve presente nessa festa, ouvindo o nosso pianista. Dom Antônio, quantas festas de aniversário do senhor eu toquei, não? O senhor se lembra? Lembro. A primeira, acho que foi em Botucatu. Fazem já uns 10, 12 anos. E as demais lá no Círculo Italiano... No é que Ferreira, o senhor é muito não. amigo dos meus irmãos, é por muito. Isso. Muito. O Alberto, o Gino,
Mas, enfim, olha, sua família é maravilhosa. O povo quer saber mais um pouco do senhor. Nós soubemos que o senhor andou pelo exterior, andou lá por Paris, é verdade isso? Sim, em 84, uma empresa que se chama Congress Internacional me convidou para animar o Réveillon em Paris. Era um congresso de advogados. Então, o Réveillon fazia parte da turnê desse congresso. Então, eu animava as recepções, quando chegava num outro país, eu ia lá, tocava para receber todo mundo, né? toda a equipe que estava fazendo o congresso. E o Réveillon era sempre feito num grande hotel, num salão, num grande restaurante, como a primeira vez toquei lá na Champs-Élysées, no Le Fouquet, onde a calçada toda está estampada o nome dos astros de Hollywood, do mundo inteiro, que fizeram sucesso no cinema, enfim. Para mim foi uma coisa maravilhosa. Depois voltei muitas vezes, fazendo em Viena, até na Universidade do Vaticano eu tive a honra de tocar. Que chique! Em 1995. Eu tenho isso tudo em filmes. É uma coisa maravilhosa. Que gratidão. Igreja Saint-Germain-des-Prés, em Paris. Toquei a missa do dia 31 de dezembro. Antes de ir para fazer o Réveillon, eu tocava uma missa às 6 horas da tarde naquela igreja, mais antiga que a Notre-Dame. E na Itália, o senhor esteve além do Vaticano, em algum outro lugar? Várias cidades. Nápoles, não é? Que é a cidade dos cantores, onde todos cantam, né? Mas só é pena que o piano não está aqui hoje, na nossa entrevista. O que o senhor trouxe para nós? Não, temos aqui um acordeão. Quando não há piano, que ele acordeão. Fica... um acordeão. Então vamos pegar o acordeão. E eu trouxe porque eu sei que o senhor gosta muito de música, e o senhor gosto. Também é um grande cantor e conhece a maioria das músicas italianas e napolitanas. Eu falei, eu vou levar pelo menos uma sanfoninha, né? Pra gente... Eu gosto muito de música italiana, como do Brasil também, e missas gregorianas. Bom, as missas eu conheço quase todas, né? Gregorianas? Desde a De Angelis. Da De Angelis. Kyrie, eleison, gloria in excelsis Deo, bone voluntates, laudamus te, benedicimus te, adoramus te. Mas vamos ver uma música italiana. Italiana? Peça uma. Aquela que o senhor quiser. O senhor gosta de Santa Lucia ou Torna Sorrento? Torna Sorrento. Ah. Vidi o mare quanto è bello, spira tanto sentimento. Ma che tu che tieni la mente, cascettato fai suonare. Guarda qua che sto giardino, siende sienti asciuri arance, nu profuma così fino, dinto core se ne va. E tu dice parto addio, sta lontano da stu core, dalla terra dell'amore. Tieni o core non tornar, ma non me la sai. Non darmi stu tormento, torna sorriento, fammi campare. Parabéns, Bonanni.
Diga, o senhor conhece muitíssimas músicas? Muitas. Traviata, muitas. Conhece também alguma coisa? Ah, Traviata eu acompanhei muito. Os corais, os cantores. Vamos ver Traviata um pedacinho. Libiamo, libiamo negli eti calici che la bellezza infiora e là a fuggevo, fuggevo l'ora sinebria volontà. Que beleza! Umas freiras italianas vieram trabalhar no Brasil e saíram de Nápoles. E quando saíram de Nápoles, que o navio pegou, elas então começaram a chorar com aquela música de Santa Lucia Lontana. Nossa! Conta isso aqui. Então esta eu quero dedicar a todas as freiras, né, as irmãs... Que deixaram... É, eu tive grandes, grandes amigas, irmãs... E eu, então, eu quero dedicar esta, por exemplo, lá para o pessoal das Edições Paulinas, né, que são tão carinhosas, as irmãs de lá. Então, vamos recordar, é Santa Lucia, né? É. Parto no bastimento, per terra assai lontana, canta na mor do sol, napolitano. Cantano pettramente o golfo di scumpare la luna miezzo mare lupo che Napoli se fa vedere. Canta comigo. Santa Lucia lunda a te quanta malinconia se giro muro sano se va a cerca fortuna ma quali sponta luna lontana Napoli non c'è posta. Estou notando, começou a pedir uma música para este homem, Bonani, parece que o dedo dele já está tão acostumado com tudo. Então o dedo acompanha a sua voz, uma voz brilhante. Meus parabéns, Bonani. Obrigado. Que o senhor, de fato, se tornou um homem internacional, conhecido em muitos lugares. E também essa grande amizade que o senhor tem para conosco, que sempre que nós pedimos para o senhor vir tocar aqui acolá, o senhor nunca diga não.